Conhecendo o sistema de numeração decimal, nós temos 10 algarismos. E se, já, como sabemos que com esses 10 algarismos nós podemos formar qualquer número. E dentro dos números que nós formamos com eles vão ter um valor posicional de cada um. Precisamos conhecer as ordens. Vou demonstrar aqui no quadro. Eu escrevi o algarismo 1, 2, 3. Contamos da direita para a esquerda. O 3, vou colocar a letra U, que ele vai ser unidade. O 2 vai ser a dezena. E o 1 vai ser a centena. Quando eu tenho uma unidade, se eu tenho 3, o 3 vai representar que eu tenho 3 unidades. O número, o algarismo 2 está na ordem da dezena. Lembre-se, uma dezena vale 10. Se eu tenho duas, eu vou ter duas dezenas. Duas dezenas ou 20 unidades. O algarismo 1, ele está na ordem da centena. Uma centena equivale a 100 unidades. Eu tenho uma centena ou seja, tenho 100 unidades. Então, formei o número 123 com 3 ordens. O algarismo 1, 2 e 3. Se eu quero representar qualquer outro número usando esses três algarismos, vamos só inverter. Vou colocar o 3. O 3 na ordem da centena. O 2. O 1 na ordem da unidade, da dezena. E o 2 na ordem das unidades. Usei os mesmos números, os mesmos algarismos, mudando só a ordem. Ou seja, o 2 agora vai ser a unidade, a ordem das unidades, o 1 na ordem das dezenas e o 3 na ordem das centenas. Então, eu tenho duas unidades. Duas unidades. Uma dezena. Ou 10 unidades. O 3, 3 centenas. Ou 300 unidades. Vocês observaram que eu só mudei a ordem dos algarismos e eu formei o número 312. Ou seja, se eu também estou usando 2 para a ordem da centena, o 3 na ordem da dezena e o 1 na ordem das unidades, eu posso formar outros números. Então, três números forma uma. Aqui é um número formado por três ordens. Cada número eu vou chamar de ordem. Com três ordens eu vou formar uma classe. Na aula seguinte, nós vamos ver os números de até cinco ordens. Agora eu vou mostrar para vocês utilizando o ABA. Primeiramente eu vou tirar aqui para nós depois contar. Observe-se que aqui aqui a ordem das unidades, dezena, centena e unidade de milhar. Nessa aula de hoje nós só vamos estudar até a unidade de milhar. Então, vai ser um número formado por quatro ordens. Sempre as unidades vai ser a primeira ordem da esquerda para a direita. Então, eu vou colocar aqui, ó, uma unidade, duas, três, quatro, cinco,
9, 10. Formamos um grupo de 10. Quando eu tenho formo 10, eu tenho uma dezena. Ou seja, agora nós vamos formar uma dezena. Aqui vai ter 9 unidades. Formei um grupo de 10 unidades, formei uma dezena. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Formei outro grupo de 10. Então, formei 10 dezenas. Então, já formei 10 dezenas. Eu vou formar uma centena. Já vou colocar aqui a centena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A cada grupo de 10, nós formei 10 centenas. Então, já vou ter uma unidade de milhar. Que essa unidade de milhar vai valer 10 centenas, que vai ser 1.000.